Liga Voleibol Primeira Divisão, época da Hatri Ngurunulu Resintolu, sehalau iha fulangne. Federação Voleibol Timor-Leste anunciou no calendário para a realização da competição Liga Primeira Divisão Época Hat, Tinanrihonrua Ronulu Restentolo, Sehahuia Fulangne. Presidente da Federação Voleibol Timor-Leste, Inocêncio de Araújo Hatolia Hirakne, ba jornalista Sira, Bainhira participa em workshop o tema Desenvolvimento Organização Desportiva Sira, nebe halau iha luz claritas dili segunda-feira. Liderança ne hateten, tuir calendário Federação Voleibol de Timor-Leste nian, kona bar realização competição Liga Voleibol se halau iha fulang ne. Calendário bar Liga Voleibol Primeira Divisão época 2000, época da Lahat 2023, tuir calendário nebe magita fos Federação Voleibol de Timor-Leste fosai diana, kataksi hahu iha outubro. Idanemos, ita se harebamos condições balo, iha ginásio Ace Game TNB Maxi iha la fase reabilitação quando bele finaliza em outubro em Laran e de se realiza liga em outubro em Laran e fomos tempo ba iha clube Sira nebe tamo na primeira divisão clube feto Walu Mane Walu e parceiramos bele a preparação dia clutan iha competição ne para bele iha qualidade nebe magde. Liderança ne hatutang, kona ba orçamento ne be makapoyo ba atividade competição ne be aprova husi Ministério de Juventude e Desporto, Arte e Cultura, no montante hamutuk dólar americano rihung hitu nulu resen rua. Orçamento ne be maka aprova na husi Sua Excelência Ministro de Juventude e Desporto, hamutuk ida ne be aprova na asina na ya ne ba hamutuk 72 mil, depois a missia tem proposta adicional balu para o de completa 74 e tal mil. Depende da proposta segundo. Ita não encanta bele halo duração ba fulan tolu, mas vê quando o clube sira envolve muito tempo, se a minha contrato com o jogador mas afeta. Então, depois de estar a ensaio, encontro o presidente do clube Sira, para ir, mas tem que ir na boa de balo, Sira. Quando a questão técnica, lá os decisão, mas bem, tem que ir na boa de balo, Sira nesse sugestão Roma, presidente do clube Sira nesse sugestão Roma, para ir para o teto, mas Sira. Tina noin, 2024, ita hahu hona ho terceira divisão nebe si halau ya 14 municipio, inclui Raioa. Terceira divisão ita si halau ya municipio sira, clube sira ya municipio sira si compete, e a terceira divisão, depois de terceira divisão ne, sira clube nebe sai campeão, sira si maituir, segundo divisão ni ya capital dele. Preparação agora da Down e a comissão técnica prepara ela. É que o Lugo Sira, a minha fona informação para Sira, para Sira, tu, a preparação para Sira na atleta Sira. Resista né, automaticamente e a clube feito o alo, mas o alo não é tamo na primeira divisão. Enquanto a competição né, se envolve o clube Hamutuk Sanulu Racing, envolve o clube Mane Walu, no clube Feto Walu, na competição né, Racing Stelau durante Fulantolu. David Gonçalves, Rafael dos Reis, Yemen.